estacionar. Polícia. A 300 metros, dobre à esquerda. 300? É. Nós vamos falar. Sem ser a primeira esquerda, a segunda. Aquele é? Não, pai, aí é contramão, na próxima. Isso. Entre na próxima à esquerda. A rodoviária é lá embaixo. Ai, que buraco que você caiu. Não, fica aqui. A 250 metros, dobre à esquerda.